feliz, né? Tô ansioso para poder voltar a estar à disposição novamente, né? Acho que tinha uma lesão um pouco complicada, um tornozelo, né? Mas ainda bem que já tá melhor, já tô conseguindo começar meu processo de transição, né? E agora me recondicionar fisicamente novamente, né? Ficar 100% para o mais rápido possível estar à disposição do professor Roger. Bom, o Diogo está no trabalho de transição física, né? Ele começou a fazer os trabalhos coordenativos, os trabalhos de técnica de corrida, tudo isso associado aos trabalhos de fortalecimento, condicionamento físico que ele vinha fazendo já anteriormente, né, e principalmente os trabalhos proprioceptivos, né, no tornozelo dele. O jogo vem evoluindo bem e acho que a gente tem uma boa perspectiva aí para os próximos dias. Qual que foi a sua avaliação desse primeiro contato dele no campo? O que você sentiu dele? Não, o Diogo já trabalhou com bastante segurança, né, ele conseguiu, dentro da proposta de iniciar os trabalhos de técnica de corrida, ele foi muito bem. Vai voltar ainda mais forte? Com certeza. Vem pra FAM, a faculdade que investe em você.